Para entendermos a ética no seu sentido antigo, é preciso primeiro lembrar, e Foucault, Michel Foucault, exatamente, foi quem insistiu muito nisso, que o homem antigo, estou me referindo no caso ao homem grego antigo, ele, na verdade, buscava na ética uma estética da existência. O que as diferentes éticas propõem são, na verdade, caminhos de aperfeiçoamento e caminhos de realização de um artesanato que tanto podia ser pessoal como até político, mas que visava sempre uma espécie de estilo, uma estilização da vida, portanto, uma estética da existência. Por outro lado, vale lembrar que essa estética frequentemente tomou como referencial a própria beleza inscrita no cosmos. E há toda uma linhagem, da qual a gente vai falar daqui a pouco, que exatamente propõe que o homem se transforme eticamente na medida em que ele vai se tornando cosmios, ou seja, na medida em que ele vai conquistando para a sua realidade pessoal a beleza e a ordenação que estariam dadas exemplarmente na própria organização do cosmos. Uma corrente das primeiras linhagens filosóficas que se desenvolve na Grécia Antiga, que é a linhagem pitagórica, vai exatamente colocar a questão ética nesses termos. O universo e a visão dos astros, sobretudo os astros noturnos, confirma isso, o universo parece revelar uma tranquilidade, uma serenidade, uma repetição, uma circularidade, uma beleza, uma ordem, que seriam, de certa maneira, o modelo, o paradigma que o homem, na sua dimensão pessoal e até na sua dimensão política, deveria tomar como sua grande referência. Ordenar-se, tornar-se virtuoso, conquistar um bem, uma excelência, transformar-se em alguém dotado de virtude, de virtuosismo, de areté, como diziam os gregos, seria, de certa maneira, nessa tradição que vem dos pitagóricos, trazer para a vida pessoal, trazer também para a cidade essa ordem e essa beleza que o cosmos revela. Ora, na verdade, essa questão da estética da existência vai conhecer, no mundo antigo, várias linhas, vários estilos. Vão ser propostas várias maneiras do homem se ordenar, ganhar excelência, ganhar virtude e virtuosismo, conquistar um bem. O que é o bem para o homem? Essa é a questão central da ética antiga. Para podermos entender melhor, talvez a gente deva fazer algumas distinções. A forma mais antiga que nós conhecemos sobre ética vem dos primeiros documentos que ficaram registrados, que literariamente passaram a ser a tradição inaugural do Ocidente, que são as epopeias homéricas. Aí nós verificamos que a ética, a excelência, está identificada à situação natural, espontânea, de determinadas pessoas, que são aquelas que são chamadas, por isso mesmo, aristoi. São os bons, os belos, os melhores. E essas pessoas são boas, belas e melhores, possuem, portanto, um bem que lhe é outorgado, que lhe é transmitido pela estirpe, pelo sangue, porque eles são exatamente os nobres.
são os descendentes das grandes famílias, dos heróis, alguns até se consideram descendentes de deuses. Essa é uma ética, obviamente, aristocrática, que permite que o bem-nascido, o de sangue nobre, seja considerado de fato e de direito, simultaneamente de fato e de direito, como alguém dotado de excelência. Ele não precisa provar isso, ele precisa apenas manifestar isso. Ele não precisa conquistar o bem, um estilo nobre melhor de ser, ele precisa simplesmente dar expansão a essa nobreza que lhe é inerente, porque é inata. Só que nós vamos encontrar, na Grécia mesmo, no século VIII a.C., a formulação explícita de uma nova proposta, de uma nova maneira de entender esse estilo e essa nobreza, que é aquela que aparece expressa nos poemas de Hesíodo. É uma contraposição frontal, Hesíodo não vai defender uma proposta aristocrática, ao contrário, ele vai dizer o tempo todo que a areté, a virtude, o virtuosismo, a excelência, é resultado de um esforço, de uma labuta, é uma conquista. O homem não é bom, belo, melhor, por uma condição de nascimento, pelo pertencimento a uma certa genealogia, ele se torna bom ou não, ele se torna virtuoso ou não, e para tornar-se virtuoso, para adquirir um bem, ele tem que desenvolver um certo tipo de luta, que é aquilo que Hesíodo chama a boa luta, a luta do esforço, a luta do trabalho, não só o trabalho sobre o mundo para conquistar uma melhor condição de vida, mas um trabalho também interior de conquistar uma melhor situação, uma mais bela situação pessoal. Há uma outra diferenciação que precisa ser feita. Esse trabalho, essa estilística, essa estética da existência, essa criação de uma obra de arte no campo da conduta humana, é alguma coisa que se pode fazer apenas no âmbito pessoal? Ou se pode e se deve fazer também no âmbito da cidade, da polis, da sociedade, portanto, no âmbito político. Cruzando essas quatro vertentes, a concepção de virtude identificada à nobreza, a concepção de virtude identificada ao resultado de um certo tipo de esforço e um certo tipo de trabalho, a concepção de virtude como uma ação estritamente no campo pessoal, ou a concepção de virtude como também envolvendo a esfera política, nós podemos encontrar referenciais para entendermos as variantes dessa estilística, que é sempre o trabalho ético segundo o homem antigo. Percebe-se que o corpo vivo pode tanto manifestar saúde e beleza, como ele pode também manifestar doença e feiura. E ele é saudável e belo quando, na verdade, todas as suas partes estão se desenvolvendo e funcionando de maneira correta e, ao mesmo tempo, de maneira integrada. A saúde, do ponto de vista da alma, do ponto de vista da realidade interior do homem, como a saúde do ponto de vista da cidade, também em grande parte vão ser fundamentadas no modelo da saúde do corpo e da beleza do corpo. A metáfora do corpo saudável vai ser fortíssima para a construção dessas estilísticas diferentes, que vão ser os vários sistemas filosóficos voltados para a ética. Por outro lado, o homem se percebe como um ser em trânsito, como um ser navegante, como um ser itinerante. Não é? O grego tem uma concepção muito clara disso. Ele sabe que a sua dimensão é a dimensão temporal, por isso o tempo todo ele se chama de mortal, muito mais até do que humano, em contraposição àqueles que são divinos porque imortais. Ainda que concebidos à semelhança do homem, os deuses são sobretudo deuses porque seriam imortais, escapariam à vicissitude da temporalidade e escaparia à morte. O ser humano, ao contrário, é o ser que se constitui no tempo, que existe no tempo durante algum tempo, que navega no tempo, que realiza uma viagem dentro do seu espaço, dentro do seu território. Esse território, esse espaço de duração limitada é a sua moira.
Só que essa navegação dentro de um espaço limitado, que é o espaço da vida, que é o espaço do tempo da vida, é uma navegação que precisa ter exatamente um certo rumo, se ele quer construir um caminho voltado para o bem e para o belo, se ele está construindo um caminho de virtude. É natural, portanto, que aquele povo antigo, que por sua vez vivia no mar frequentemente e do mar sempre, que tinha uma civilização que estava toda ela vinculada à navegação, às viagens e ao comércio, que é o povo grego, é natural que esse povo, quando fosse pensar sobre a sua própria vida enquanto uma itinerância dentro de um tempo limitado, percebesse que era indispensável haver uma técnica de navegação, que era uma técnica de vida, ou, dizendo de outra maneira, trazer para a vida a mesma exigência de rumo certo, de rumo correto, para que as peripécias pudessem ser desenvolvidas de uma maneira satisfatória. Ou seja, a metáfora da navegação é uma metáfora fundamental como a metáfora do corpo. E a cidade é entendida, por exemplo, por Platão, como se verá daqui a pouco, como uma grande nau que exige que cada um nela exerça uma certa função, muito bem delimitada, muito bem desempenhada, mas é preciso também que haja alguém capaz de lidar com o leme e estabelecer o rumo certo. Se isso vale para a cidade, dirão outros éticos, vale, obviamente, para a condição de cada um, porque cada um tem, se não tem a nau da cidade para dirigir, tem uma nau interior para comandar. A ética, quer na dimensão em que ela transborda em política, quer na dimensão em que ela se restringe ao campo pessoal e mesmo à esfera subjetiva interior, ela tem, por isso mesmo, na navegação também um paradigma e um modelo extremamente rico, extremamente fecundo, que alguns pensadores vão explorar. A escolha de Epicuro para representar a ética antiga tem vários motivos. Em primeiro lugar, a sua grande importância, sem dúvida alguma, um dos maiores pensadores éticos de toda a história do pensamento, embora muito mal conhecido, frequentemente deturpado, e, por outro lado, a sua extraordinária atualidade. Se ele impressionou o jovem Marx e ajudou Marx, na sua juventude, a perceber o sentido da liberdade como libertação interior, como desalienação, hoje ele continua extremamente importante para nós, porque, em grande parte, a sua ética é um ensino de virtuosismo pessoal para que se possa ser feliz, ser sereno, ter prazer, mesmo na adversidade. Epicuro viveu no século III a.C., numa Grécia que não era mais uma Grécia livre, uma Grécia que não conhecia mais aquelas cidades, cada qual tendo o direito de desenvolver a sua própria política, seu próprio regime, sua própria forma de vida, mas, ao contrário, uma Grécia que, no seu tempo, já fazia parte do grande Império Macedônio, desde a vitória de Queronéia, quando os macedônios dominam a Grécia, com Filipe, depois com Alexandre. A Grécia não era mais aquele mosaico de cidades, de póleis, capazes de cada uma ter a sua própria experiência e a sua própria fisionomia cultural. Agora não, era mais um pedaço de um grande império, que é o Império Macedônio, que se estendia até a Ásia. Nesse momento, não se pode mais pretender, como Platão pretendera antes, fazer com que a meta final da criação ética fosse a reforma da cidade, a procura de que a polis
reespelhasse ela também a beleza e a harmonia do cosmos. Não, no tempo de Epicuro, não há mais aquele sentido de cidadania que a democracia ateniense permitira a alguns, os que eram considerados cidadãos. Agora, não há mais a condição de se reunir os chamados cidadãos numa assembleia para discutir e forjar as leis. Agora, as leis emanam de cima, vêm diretamente da vontade de Filipe ou de Alexandre, e todos são súditos desse soberano e têm que se curvar à sua vontade. Não há mais liberdade política, mas, por outro lado, mostra Epicuro, mesmo nesses momentos de repressão, nesses momentos de cerceamento da liberdade pública, há todo um universo a ser conquistado e a ser trabalhado, que é o universo interior, que pode ser ele objeto de um processo de libertação pessoal. Epicuro expressa o seu tempo e afirma que, num tempo de adversidade, mesmo assim, o homem pode e deve ser feliz, o homem pode e deve procurar o prazer, porque ele nasceu para a felicidade e para isso é que ele está destinado. Ele mostra, porém, que esse prazer, essa felicidade, esse bem, que agora é um bem num sentido estritamente pessoal, tem que ser conquistado distante das turbulências da sociedade, distante do universo político, porque a grande nau que se tem agora que pilotar é, na verdade, a nau interior. E se se está procurando uma saúde, tem que ser a saúde da alma. E essa saúde da alma é aquela conquistada pelo afastamento da ignorância, pelo afastamento das crendices, ou seja, pelo uso de uma sabedoria, de uma ciência, de um conhecimento que aclara a vida interior, retira daí esses obscurantismos todos e faz com que o homem, a partir do conhecimento da natureza das coisas, possa se posicionar, compreender a sua própria dimensão, compreender o seu próprio papel. Isso é conseguido porque, na verdade, ele propõe, e é essa sua, e é esse o seu estilo, não é? O estilo da sua ética. Ele propõe todo um programa de auto-administração, de autocomando da nau interior, que parte primeiro do esclarecimento feito pela ciência, pela compreensão da natureza das coisas, que, no caso dele, vai ser feito com base no atomismo, o atomismo de Demócrito que ele reformula. Mas, por outro lado, não é só isso. Essa libertação que o conhecimento aclarador permite, ele associa também à procura e à valorização permanente do prazer, afirmando e provando e exemplificando que, na verdade, o homem não existe em função do sofrimento. O sofrimento é uma circunstância, uma contingência que não determina a vida do homem, e a grandeza, a virtude, está em autodeterminar-se apesar do sofrimento, que aparentemente vem como uma fatalidade, e o homem consegue vencer pela sua postura íntima. Ele ensina uma ética que é testada em situações extremadas. É uma ética que é testada in extremis, não só em situações difíceis de vida, como também em situações últimas de morte. E o tempo todo ele mostra que o homem pode viver bem, viver feliz, viver sereno e morrer sereno e feliz. Como isso é feito? Isso é feito através de uma espécie de autogestão de si mesmo, autoadministração, de autarcia, que é a meta que ele propõe, uma independência interior, um desvio da fatalidade, quer fatalidade externa das circunstâncias políticas e sociais, que são adversas nesse momento, quer a própria fatalidade da sua doença e da sua pobreza. Ele não está condenado ao sofrimento, porque ele será feliz ou não, alegre ou triste, dependendo de como ele administrar-se interiormente. E é isso que ele prova o tempo todo, através de palavras, através de textos, mas sobretudo através de uma vida. Ele coloca, em termos do seu tempo, a seguinte alternativa: ou vida política,
ou serenidade e felicidade. E hoje nós podemos ler isso de uma forma muito nossa, muito atual, percebendo que o que ele está exatamente apontando é a grande distância, a grande diferença entre o campo da vida pessoal e o campo da vida pública. A vida pública, mostrava ele, e nós reconhecemos hoje, é um campo de antagonismo, é um campo de disputa, é um campo de luta. A vida pessoal pode ser essa sim e deve ser essa sim, uma vida de serenidade, uma vida de felicidade. O que não se pode é pretender ser feliz no território público da coletividade, o que não se pode é pretender que o universo público esteja a serviço da felicidade pessoal. Por isso, se a procura da serenidade, se a procura da liberdade interior, da autarcia, é uma procura que retira o homem da turbulência da polis, ele não se isola, ao contrário, ele se recolhe com os amigos ao jardim e nesse jardim, numa fraternidade lúcida, numa fraternidade esclarecida, ele vai procurar no intercâmbio, nas trocas, nos colóquios, nas conversas, ou seja, apoiado num esforço de grupo, ele vai tentar manter aí o seu trabalho, o seu artesanato interior e só assim, dentro da amizade, que esse projeto pode ser realizado. Não é insular o homem, isolar o homem, fazer dele aquele que recusa todos os outros e o resto do mundo, é ao contrário, substituir a polis com os seus antagonismos pelo jardim, com a sua filia, com a sua amizade. E amizade que está no fundo do próprio projeto da filosofia, porque todos sabemos que filosofia não é senão amor à sabedoria, amizade pelo conhecimento, e é isso que, no fundo, une esses indivíduos, é isso que, no fundo, aproxima aqueles amigos, porque eles são amigos entre eles, porque, na verdade, todos estão no mesmo processo de busca da sabedoria, de busca do conhecimento. É importante, portanto, lembrar que a ética de Epicuro é uma ética que se fundamenta primeiro no conhecimento, no apoio à razão, na recusa ao obscurantismo, na recusa à crendice, na colocação do mundo como alguma coisa, a dimensão da compreensão humana, alguma coisa que está dentro da possibilidade de compreensão da medida humana. O mundo é mensurável pela racionalidade do homem, o mundo pode ser medido pelos sentidos e pela razão do homem. É essa ideia básica que afasta tudo que é obscuro, tudo que parece intangível, tudo que é absolutamente insondável e que faz com que os próprios deuses de Epicuro, e ele afirma, os deuses, sejam compreensíveis, tenham comportamentos razoáveis e tudo, homens, deuses e pessoas, sejam, no fundo, explicáveis racionalmente. Na verdade, o que Epicuro propõe é que a filia, a amizade, que se concretiza no jardim, nesse grupo de amigos lúcidos que procuram cada vez mais a clareza e a liberdade interior e que se estimulam reciprocamente a permanecer nesse esforço, imite à distância os deuses. Não que os deuses venham fazer a libertação, os deuses são serenos justamente porque não estão preocupados com a humanidade nem com o mundo, eles vivem plenamente a serenidade porque eles estão tão distantes dos homens quanto os homens do jardim se separam da polis turbulenta. A difusão da ideia, a comunicação, o discutir filosofia, o falar com o outro sobre esse projeto de ciência iluminante, de ciência libertadora, é fundamental. Não é que eles tenham uma sabedoria e depois a transmitem. É preciso que essa sabedoria seja transmitida para incentivar a própria sabedoria a continuar como uma busca de serenidade. Então, o tempo todo, o jardim, como já assinalou um historiador inglês, é uma espécie de casa editorial e de lá emanam permanentemente cartas, textos, panfletos, escritos. Por quê? Porque é fundamental que a filia seja alguma coisa alimentada o tempo todo por uma conversação direta, oral ou à distância, através de cartas e escritos, para que as pessoas possam permanecer nessa labuta.
o direito à felicidade, o direito ao bem, o direito à plenitude de vida, o direito a uma cidadania completa que coloca o homem em confronto com a harmonia do cosmos, não é aí limitado, como fora a democracia de Atenas séculos antes, pelas restrições que lá existiam. Lá, na democracia ateniense, embora houvesse a liberdade de construir leis, de discutir leis, de modificar leis, eram apenas alguns que podiam fazer esse trabalho. Os homens maiores, nascidos em Atenas e não escravos. Com Epicuro, não. O direito à serenidade, o direito ao prazer, o prazer sereno, o direito à felicidade é, na verdade, alguma coisa que está aberto a qualquer um. A qualquer homem, a qualquer mulher, a qualquer estrangeiro, a qualquer época, ao homem de qualquer local, de qualquer raça. Ou seja, é uma proposta de estilística que ultrapassa a limitação do campo helênico e mesmo das características helenísticas e se propõe como um empreendimento para qualquer tempo. Daí, inclusive, a permanência da proposta epicurista ao longo dos séculos e é por isso também que ele chega até nós com uma atualidade imensa. É preciso que a razão que dê cobertura à compreensão que o homem tem dele próprio, homem, seja uma razão que primeiro explique o mundo, mas que ao mesmo tempo, aí dentro, explique o homem como um ser capaz de recusar a ordem instituída neste mundo. Para ele ser um ser autônomo, ele não pode estar preso à concepção de um fatalismo. Ele precisa que as leis que regem o cosmos abram um espaço para a sua postura enquanto escolha, enquanto estabelecimento de norma de vida. Ou seja, é preciso que dentro da mecânica do mundo haja um espaço onde a rebeldia e, ao mesmo tempo, a construção do homem em busca de uma meta para ele melhor seja possível. É preciso que haja as leis mecânicas que me digam que o mundo é alguma coisa sustentada na razão, mas é preciso também que essa mesma razão justifique o meu inconformismo, inconformismo de Epicuro, diante do sofrimento e diante da adversidade. A ética exige, mais do que um mecanicismo, exige uma racionalidade flexível para dentro dela caber o humano com seus projetos, o humano com os seus ideais, o humano com as suas metas. Ou seja, ele diz, o atomismo explica todas as coisas, só não explica que o homem não seja apenas uma coisa que tem que ficar inerte diante da fatalidade do jogo mecânico. Se o homem não é assim, com a mesma razão com que eu explico as coisas, eu preciso encontrar uma forma para que, na verdade, essa razão dê sustentáculo, aclarador, à postura do homem. A saída dele é genial e o jovem Marx ficou felicíssimo, né? E escreveu maravilhas a esse respeito. Porque, diz Epicuro, os átomos, segundo Demócrito, evidentemente, são partículas, né, indivisíveis que caem desde sempre no vazio infinito. Só que se isso acontecesse e fosse só isso, se o único pressuposto de explicação do mundo fosse essa lei mecânica de movimentação de átomos no vazio, como explicar que o homem possa, como ele está propondo, desviar-se de uma fatalidade e caminhar na direção da felicidade e do seu bem? É preciso que eu perceba que esse é o modelo básico racional, mas ele não dá conta de tudo, porque não dá conta do homem. E é preciso que nessa queda dos átomos, é preciso que haja a possibilidade do clinamen, diz ele, do desvio. A existência do homem e da sua liberdade é outro ponto de referência fundamental para Epicuro. O mundo é racional, sim, mas a racionalidade do mundo precisa dar conta também, racionalmente, da ação do homem contrária à fatalidade das coisas. O homem não é mais uma coisa que fique inerte, fatalmente colocada onde ela foi posta. Ele pode se posicionar, ele pode escolher, ele pode se direcionar, ele pode se dirigir. A ética pressupõe um dever ser, a ética pressupõe sempre uma norma, uma meta, a ética pressupõe sempre alguma coisa que não é apenas de fato, mas que de direito se propõe a ser de outra forma. Ou seja, a existência do bem, a existência de um processo de conquista de virtude, a existência de uma estilística que direciona a vida do homem para onde o homem quer
deseja, acha que é melhor, pressupõe que não há uma fatalidade universal, há uma legalidade sim, há uma racionalidade sim, mas ela precisa envolver, ela precisa dar uma cobertura à possibilidade de recusa do homem, ou seja, à possibilidade de desviar-se, à possibilidade de libertar-se. A gente poderia até resumir, tentar resumir dizendo, para Epicuro, a liberdade é sempre o desvio de uma fatalidade. O homem não é livre porque está tudo solto e tudo inexplicável e tudo obscuro. O homem é livre, e é isso que é a grandeza da sua liberdade, porque apesar da fatalidade das coisas, do mecanismo do mundo, ele abre uma brecha para os seus projetos. Ele é o inventor do dever ser. Acima da fatalidade das coisas que são, ele introduz uma dimensão que é a dimensão do dever ser, do seu projeto de vida, da sua meta. Ele não é um ser passivo diante do mundo, ele não é apenas o reflexo das circunstâncias, ele não está à mercê apenas das contingências, ele é alguém capaz de, diante das contingências, dar respostas diferenciadas. E ele, por isso mesmo, pode estabelecer o seu itinerário, a sua rota, a sua meta. Mais precisamente, do ponto de vista de uma estilística e de uma libertação interior, ele vai mostrar que esse desvio no campo ético, esse clinamen, essa rejeição da fatalidade e a construção de um caminho próprio de libertação, de autarcia, se consegue por dois tipos de recursos de que o homem é capaz. Primeiro, o homem pode, o homem deve, e agora a palavra deve ganha todo sentido, o homem pode e deve administrar os seus desejos, porque os desejos não são do mesmo tipo e não são todos originariamente provenientes do próprio homem. Há desejos artificiais, há desejos recebidos de fora, há desejos que são, na verdade, a manifestação não de autonomia, de querer eu mesmo, mas, ao contrário, de heteronomia, de eu ter introjetado um querer que não é meu, um desejo que nem é meu desejo, porque há desejos naturais e necessários, há desejos que não são nem naturais, nem necessários. E diz ele, se nós conseguirmos ficar apenas com os nossos próprios desejos, que são os naturais e os realmente necessários, nós já agora conseguimos um espaço de libertação enorme, porque nós exorcizamos, nós afastamos de nós a obscuridade daqueles desejos impostos pela imitação, pelo mimetismo, pelo homem que é apenas o integrante de um rebanho e vai seguindo um caminho que ele não traça, que ele não escolhe, que ele não sabe qual é e que ele segue apenas dentro de um mecanismo de massa, diríamos nós hoje. Ele diz, não, é preciso, a palavra é de origem grega, é preciso ser, de alguma maneira, autêntico, voltar a si mesmo, à sua própria natureza, à sua própria naturalidade, talvez a gente devesse dizer. E mais ainda, o homem é capaz de um outro recurso extraordinário. Porque ele é desviante, porque ele só é livre na medida em que desvia, ele pode, através do seu equipamento interior, das suas imagens interiores, ele que está tentando sobreviver na construção do seu trabalho interior, apenas com seus recursos próprios, ele tem que fazer uma seleção dentro do seu imaginário pessoal, do seu acervo de lembranças, ele tem que fazer um jogo de imagens. Se a sensação imediata é terrível, como Epicuro sofrendo com os cálculos da bexiga, ele pode, naquele momento em que a dor é aguda, a dor física é aguda, ele pode substituir numa técnica que ele é o primeiro a ensinar, substituir essa sensação imediata e dolorosa por uma lembrança prazerosa de alguma sensação passada positiva. Ou seja, se nós conseguíssemos, é a proposta dele, fazer com que nós fôssemos nós mesmos os manipuladores, os diretores do nosso próprio imaginário, se nós conseguíssemos montar o nosso filme interior como sendo um filme não só da nossa autoria, mas da nossa direção, se nós pudéssemos selecionar as nossas imagens, nós poderíamos o tempo todo buscar em nós as imagens positivas e contrabalançar com essas imagens positivas as sensações imediatas, escravizantes e dolorosas.
A nossa realidade não se mede e não se constrói apenas a cada instante com aquilo que o mundo é a cada instante. A cada instante do mundo corresponde em nós uma multiplicidade, uma infinitude de instantes presentes, passados e futuros. Ou seja, a temporalidade que é típica da consciência, a temporalidade dá uma elasticidade interior ao homem e é usando isso adequadamente que o homem consegue livrar-se da adversidade imediata, que parece ser um fatalismo, e recolher-se à riqueza maior do seu arsenal de imagens. E aí, como ele é senhor de si mesmo, ou deve ser senhor de si mesmo, aí onde não existe nenhum Alexandre, aí onde não existe nenhum tirano, onde só ele pode ser o senhor ou o escravo, se ele mesmo se escravizar, é aí que ele vai poder ter a autonomia de viver o instante que ele quer viver. A forma de viver cada instante depende não apenas do instante, digamos assim, que lhe é imposto de fora, mas depende de como ele usa essas lembranças, esse acervo, não é? Esse tesouro de imagens, para ver se ele dá uma adesão estrita àquilo que vem de fora, e se for negativo, ele está escravizado à dor, ou se ele, diante de uma coisa negativa que vem de fora, ele, porque tem uma flexibilidade temporal maior de consciência, com memória, mas também com esperança, com passado, mas também com expectativa de futuro, ele vai podendo, então, contrapor-se. Ele não é apenas o reflexo das circunstâncias. Não há adversidade externa que decida do nosso projeto ético pessoal. Em qualquer circunstância política, social, econômica, não importa. A dimensão pessoal da felicidade, a dimensão pessoal do prazer, a dimensão pessoal da busca do bem, a dimensão pessoal da busca da serenidade é uma tarefa exclusivamente subjetiva, intransferível, e que só pode ser feita cada um por cada um, só que no apoio dos que se aproximam do mesmo ideal e dos que se propõem a juntos, no jardim, buscar esse tipo de vida, criar esse tipo de existência. Nós podemos perceber bem o significado da ética de Epicuro a partir de um fato que ocorreu no século passado. Certos arqueólogos descobriram em territórios da Turquia, em Enoanda, os restos, as ruínas, né, de uma muralha onde há uma inscrição. E essa inscrição é curiosa, é estranha, porque na verdade são frases de teor filosófico. Na verdade, são trechos de um texto de Epicuro que um epicurista de Enoanda, Diógenes, teria escrito, teria gravado na muralha, justamente para que essa mensagem epicurista pudesse estar ao alcance de qualquer um que passasse por ali, indiscriminadamente, seja homem, mulher, criança, de qualquer nacionalidade, pudesse ler aquilo que era uma espécie de resumo da suprema sabedoria humana. Quatro frases podem resumir essa sabedoria e estão nas inscrições de Enoanda. A primeira é: não há nada a temer quanto aos deuses. A segunda: não há necessidade de temer a morte. A terceira: a felicidade é possível. A quarta: podemos escapar à dor. Na verdade, isso é um resumo como se fosse uma medicação, como se fosse uma receita da ética de Epicuro. O modelo da questão da saúde, que é uma das imagens mais recorrentes do vocabulário ético, aparece aí com toda clareza. O que Diógenes de Enoanda está procurando transmitir a qualquer pessoa que passasse pelas muralhas da sua cidade é uma espécie de receita, é uma espécie de indicação médica de um grande médico da alma que foi seu mestre Epicuro. Esse remédio é um tetrafármacon. E é bom lembrar que a palavra, a linguagem, é dita pelos gregos sempre como um fármacon, como uma substância que tanto pode ser uma substância que cura, quanto uma substância que envenena, dependendo da dose,
dependendo da forma com que ela é transmitida. Aí, a receita médica desse médico de almas, que é Epicuro, chega por através de um discípulo seu, por uma cadeia afetiva de amizade, e tende a ser entregue a qualquer um que passe, mostrando exatamente toda a dimensão dessa mensagem ética. A felicidade não é alguma coisa natural e espontânea, a felicidade é uma conquista, é na verdade um direito de todos e de qualquer um. Ninguém nasceu impedido de ser feliz, ao contrário, todos podem e devem buscar o bem, o prazer, a serenidade e a felicidade, e não importando que seja homem ou mulher, criança, adulto, estrangeiro, grego, turco, brasileiro, não importa, ele é sempre alguém que nasceu para a felicidade. Só que essa felicidade jamais lhe será outorgada, ou transmitida, ou doada por uma divindade, por um ser superior. Ela é o resultado de uma labuta, de uma luta, incessante luta de autodomínio, de autolibertação, de criação do espaço da sua autonomia e de busca permanente do seu prazer sábio, sereno. Onde é território humano, é só humano. E ali só depende de nós a conquista do bem, da alegria, do prazer e da felicidade.